Veja, mobilização é uma palavra que convoca mais a política, né? O cinema é alguma coisa de motivador, mas não é mobilizante das consciências, assim, não tem esse escopo, entende? De forma que o cinema, ele é motivador, ele, de certa forma, fala a uma consciência, né? Mas sempre através de uma expressão artística, da criatividade, é diferente da política, não é? Mas pode ser absolutamente também motivador, né? Você vê filmes como Deus e o Diabo na Terra do Sol e Cabra Marcado para Morrer, tem tudo a ver com a consciência social, com um apelo às desigualdades, um apelo para que haja mais justiça social e igualdade.